Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal, e aqui quem fala é o Márcio. Então gente, eu fiz uma enquete tem alguns dias, foi no final de semana, foi no comecinho do final de semana, né? Perguntando qual construção vocês queriam de Natal, e eu trouxe essa mansão aqui porque foi a vencedora, tipo, teve quase 10 mil votos na enquete. Eu fiquei tipo, meu Deus do céu, teve muito voto. Então eu resolvi perguntar a vocês, porque vocês é que manda aqui na parada. Bom, então as sugestões que apareceram lá na enquete vieram justamente do primeiro vídeo natalino que eu fiz, né? Que eu deixei uma publicação, um comentário fixado, né? E eu pedi para vocês responderem aquele comentário fixado com algumas sugestões de construção. E gente, teve muita sugestão e teve muita coisa legal. Eu ainda não tirei tudo de lá, tá? E eu vou fazer outras enquetes pra gente decidir o que mais que a gente pode trazer. E tipo, eu gostei muito de todas, e vocês que vão decidir aí o que eu posso estar trazendo, tá? Nesse período e tal, de fim de ano e etc. Bom, então vocês escolheram, com quase 10 mil votos, essa mansão na montanha, mansão natalina, que foi sugestão de vocês aí, lá no comentário fixado. E o desejo de vocês é uma ordem. Está aqui a mansão, por mais que não seja na neve, essas coisas. Pra quem não tem The Sims 4 estações, até que vai ser bem legal, porque eu não fiz essa casa focando em neve. Ela ficou muito bonita, como vocês viram aí na intro, né? Mas essa mansão aqui não vai ser assim, que nem aquela rua que eu trouxe natalina, que sem a neve ela fica esquisita, né? Então você vai poder usar aí no inverno, no verão e qual clima que vocês quiserem. Eu testei no outono também, ficou bem bonito, gente. Só que ficou com muitas folhas no chão, muita mesmo, porque eu vou colocar muita árvore, muita vegetação, muita coisa verde. Então ficou lotado de folhas. Vocês sabem que sim, tem que tirar pra deixar o local bonitinho, arrumadinho e tal. Mas eu, quando eu tô jogando, eu não tiro aquelas folhas de outono, não. Fica lá, que tá mostrando que realmente chegou o outono. Bom, então vamos pra construção. Deixa eu ver aqui o que é que eu já tô fazendo. Já tô fazendo a estrutura da casa inteira. Essa planta foi eu que criei, assim, na hora, tá? Na doida, peguei e criei essa planta aí. Eu acho que a minha cabeça funciona melhor com plantas de mansões, porque, assim, gente, com planta de casa pequena, a gente tem que se preocupar muito com espaço, né? Preocupar muito pra casa não ficar muito grande e também não ficar muito pequenininha. Então eu acho que a minha cabeça funciona melhor quando eu tô fazendo mansão, né? Que a gente vai dividindo os cômodos e vai ficando realmente do jeito que a gente quer, né? E eu coloquei aquele tipo de escada colonial, entre aspas, né? Que lá no tutorial de escadas eu falo que eu ia usar alguns tipos de escada em algumas construções. Vocês também pediram na enquete, olhem os comentários da enquete, vocês pediram pra eu usar um tipo de escada diferente. Então eu tô usando esse, tá? Que ficou bem legal. Deixa eu ver mais o que é que eu uso de diferente. Eu acho que é só isso mesmo. Bom, como vocês viram, eu construí a montanha inteira. E o Sim vai poder subir tranquilamente, vai descer. E o pessoal tava até falando, mas o Sim anda demais nas tuas casas. Quando você constrói uma casa assim na montanha, o Sim tem que subir muitos e muitos degraus. Ou tem que subir a montanha inteira pra poder chegar na casa. Então, gente, vocês finjam aí que eles sobem de carro, tá? Finge que que os carros são funcionais aí. E pra eles não andarem tanto. Mas realmente eles vão andar pra subir. A casa já tá na galeria, já tem uns 3 dias. Então eu tive, assim, muito tempo pra fazer a edição e acelerar de uma forma que não ficasse tão rápido e também não ficasse tão lento, né? Quando fica muito lento, acaba que eu nem tenho assunto pra narrar pra vocês. Eu tive muita dificuldade nos telhados, gente, porque eu fui fazendo a casa sem pensar. Tipo assim, ah, eu vou só puxar aqui, que na hora dos telhados eu vou e me viro. Eu tive que mudar muita coisa em off pros telhados ficarem bonitinhos na casa, tá? Eu vou até cortar e depois, aí ó, acho que eu já cortei aí, nem sei. E vou colocar os telhados tudo em off, porque demorou, tipo, muito pra eu conseguir adaptar esses telhados aí pra ficar legal. Bom, então ela é uma casa de... tem um cômodo não, um andar térreo e mais 2 andares em cima. Então são 3
andares a casa. Então, é uma casa muito grande mesmo. Ela tem 6 quartos e 5 banheiros, tá, gente? É uma mansão mesmo. Então, eu só não fiz maior, não vou mentir pra vocês, porque meu computador, é aquele drama do computador que trava, né? Então, por isso que eu não fiz maior e não coloquei muitos outros detalhes. Mas graças a Deus já me mandaram um e-mail de que o computador já foi postado, o computador novo. Caso vocês não tenham visto o vídeo que eu falei, né? Eu comprei um computador de mesa. Esse aqui que eu uso é um notebook, né? As configurações estão na descrição, tá? Então, se vocês quiserem saber as configurações, vocês queiram jogar com um notebook, eu recomendo esse notebook que eu uso, porque ele é muito bom para jogar. O negócio está sendo gravar. Gravar está sendo difícil. Como ele é um notebook, a minha placa de vídeo não disponibiliza um gravador e, tipo, trava um pouco, né? Agora, se você quer só para jogar, fazer suas coisas da faculdade, fazer suas coisas da escola, eu recomendo muito essas configurações do meu notebook, tá? Porque eu fazia tudo, meu TCC, meus trabalhos da faculdade, eu fiz tudo nele. É, tudo mesmo. Inclusive os programas de edição, né, que eu uso pro canal, jogos, tem vários outros jogos aqui que eu jogo mesmo em off, né? Não só The Sims 4. Como o canal é só de The Sims, eu não trago outros jogos, já tentei, não deu certo. Então, se vocês quiserem mesmo, assim, tanto para se divertir quanto para estudar, né? Esse computador é muito bom, tá? Não, se vocês estiverem pesquisando aí, ele é muito bom. Eu comprei também muito barato. Não vou falar loja para não ter propaganda. Mas eu comprei muito barato também. Foi bem menos de 3 mil reais ele. Já o computador que eu comprei já foi um pouquinho mais de 3 mil. Então eu tive que me enforcar aqui para poder continuar com os vídeos do canal. Porque eu sinto que se eu continuasse gravando e jogando nesse computador, nesse notebook aqui, ele ia explodir, ia ficar sem nada, né? Então foi melhor prevenir. Bom, eu falei essas coisas porque muita gente pergunta, né? Muita gente pergunta tanto aqui no YouTube quanto no Instagram, né? Inclusive, falando em perguntas, gente, essa semana eu coloquei aquela função de perguntas lá no Instagram e vocês me fizeram muitas e muitas perguntas. Tinha mais de 1.200 perguntas, se eu não me engano, para eu responder. E eu não consegui responder todo mundo. Acabou que deu às 24 horas. Eu tinha que terminar essa casa e eu acabei não respondendo todo mundo. Então, eu acho que no final de semana eu vou fazer outra daquelas, tá? De perguntas, caso vocês tenham algumas dúvidas, vocês podem perguntar lá no Instagram, no Stories, que eu vou colocar e eu vou responder quem eu conseguir responder, tá? Bom, divulgar o Instagram também, né, gente? Meu Instagram tá aí na descrição, então vão lá, se inscrevam no Instagram, gente, olha aí. Sigam o Instagram do canal, se vocês quiserem seguir meu Instagram oficial também, que é o meu, Márcio Souza, tá aí também, tudo na descrição. Bom, então, gente, chegou a hora do jardim, que eu jurava que ia ficar um jardim enorme, grande, um jardim maravilhoso, e não ficou. Ficou esse espaço bem pequeno, né? Então eu preenchi com algumas flores, eu não coloquei tantas árvores na mansão, né? Mas tem uma quantidade boa de árvore. Eu queria colocar algumas árvores de Natal no jardim também. E vocês, eu acho que vocês até perceberam aí na intro, né? Bom, então eu fiz uma garagem ali, que é para nosso fingimento, né, gente? Que eu falei que os Sims sobem aí essa ladeira enorme de carro. Então eu fiz uma garagem pro carro, mas na verdade aí dentro vai ficar uma academia, tá? Já que não vai ter tanta funcionalidade assim, fiz uma academia que é pra academia não, só coloquei três coisas. Três ou é duas ou três aparelhos de ginástica aí. Bom, essa parte aí não vai dar certo. Não sei por que que eu não cortei, mas não vai dar certo isso que eu tô colocando. Ficou muito feio, então eu tiro. E eu coloco uma daquelas rochas que dá pra gente sentar, né? Que veio no retiro ao ar livre, ó, marcando todo o caminho, né? Pro carro, entre aspas, que for subir aí, não cair embaixo, porque o penhasco é bem íngreme, né? Então, enfim, para não ter um acidente aí muito feio. Nessa parte aí, gente, eu não sabia muito o que colocar, então eu vou colocar algumas vegetações aí, vou fazer um laguinho nessa parte aí de baixo. E ia ser bem legal se o lote fosse maior, se o terreno fosse maior, porque até o 64,64 aí que eu fiz, ele é pequeno pra gente fazer uma mansão enorme, né? Uma mansão maravilhosa. Então, se ele fosse um pouco maior, eu colocaria um lago rodeando todo o terreno, né? Mas infelizmente não deu. Vou colocar nem sei se eu gravei a parte que eu coloco os postes. Eu acho que eu não gravei, gente, mas já já vocês vão ver que vão aparecer uns postes aí na estrada. E ficou bem parecido aquelas
aquelas montanhas que a gente vê nos filmes, sabe? Que tem uma floresta, tem alguns postes assim na próxima estrada. Então vocês vão ver que vai parecer bastante. Bom, tô só colocando alguns detalhes aí para não ficar parecendo que é um lago quadrado, né? E algumas dessas pedras ficaram flutuando, então eu tive que colocar algumas coisas embaixo. Acho que vocês repararam ali que eu coloquei. Bom, tô colocando algumas árvores de Natal na casa, porque ela é uma mansão natalina, né? Mas a decoração interna da casa, gente, não vai ter muita decoração de Natal. Fala verdade, não vai ter quase nada, tá? Eu não sei como que vocês enfeitam a casa de vocês no jogo, né? Pra Natal. Então, eu resolvi não colocar nada. Só vou colocar na sala de jantar, vou colocar presentes na árvore e tal. Só isso. Não vou por dentro, assim, nas paredes eu não coloquei nada. Bom, aí eu tô usando alguns itens só pra mostrar mais que ela é uma mansão natalina. Então, eu tô colocando essas guirlandas, né, de Natal. Tô colocando também esses outros enfeites na parede. Então, se você quiser usar essa mansão pra outra coisa, né, pra série, não sei, pra não ser uma mansão totalmente de Natal, vocês é só excluir essas coisas aí. Então, não tem muita coisa pra vocês excluírem, não. Bom, agora vamos pra parte interna da casa, que, pelo amor de muito grande mesmo. E eu acho que a parte, assim, o cômodo que eu mais gostei foi a sala. A sala e a cozinha. A parte da cozinha também ficou, por mais que tenha ficado muito grande, foi a parte que eu mais gostei. E daqui a pouco, quando chegar lá, vocês vão ver que ficou legal, tá? Bom, agora eu tô só tentando colocar uma iluminação aí, como vocês sabem, né? Lá no tutorial de escadas, a parte em que tem uma fundação na escada, não dá pra gente colocar um telhado, né? Mas eu vou achar um jeito lá no terceiro andar de colocar meio que esse telhado de concreto. E é por isso que aquela lâmpada ali ficou ali flutuando, porque depois, quando eu fosse pro terceiro andar, eu ia dar um jeitinho de consertar. A parte do terceiro andar, gente, eu nem gravei, sabe? Porque eu só coloquei dois quartos extras, então foi quarto assim, só joguei cama, joguei tudo lá, não fiz uma decoração, né, dessa parte, e coloquei um bar e coloquei também aquele negócio de karaokê que veio no Vida na Cidade. Só coloquei isso lá, como se fosse naquela entradazinha do terceiro andar. Então não fiz quase nada. Chega lá na hora, eu vou mostrar pra vocês, acho que vai dar pra vocês verem direitinho. Bom, então essa parte aí é a parte da sala. Eu fiz uma parte, eu não sei dizer o nome daquele espaço que eu coloquei, que dá pra uma janela de vidro. Eu coloquei ainda agora, enquanto eu tava falando do terceiro andar, que ficou bem legal também, pros sims de vocês poderem relaxar, poder ler. Eu coloquei essas duas poltronas pra janela, porque aí é como se fosse aquele janelão enorme que pega os dois andares, né? Vocês já perceberam que eu fiz isso. E a vista é incrível. Eu acho que vocês, se vocês me acompanham nas redes sociais, vocês já viram. Lá no Instagram e no Facebook, eu fiz um print, né, da vista pro mar, né? Porque aí ele é aquele lote 64x64 de Windenburg. Então é meio que numa ilha, meio não, é em uma ilha. Então ela é rodeada assim de água. Então é uma vista muito bonita de qualquer parte assim da casa. Eu acho que a única parte da casa que vai ficar com uma vista menos privilegiada são os fundos, né? Os fundos da casa acho que vai dar pro restante da ilha, que tem a casa dos Bjorn, tem aquela casa também de um sim que ele é DJ, né? Então eu acho que é o único lugar assim que não vai ter uma vista muito bonita. Mas ali, gente, na sala, na parte da sala, a frente da casa também, show, ficou bem legal. Então eu salvei na galeria, gente, naquele lote 64x64 de Brindleton Bay, tá? E eu só salvei lá porque, por causa da iluminação. A iluminação aí não tava legal, eu não consegui. Gente, eu sou muito fresca essas coisas. Não consegui colocar naquela parte do verão em que tá uma onda de calor e que fica uma iluminação bem bonita pra eu colocar na galeria. Então eu tive que colocar lá em Brindleton Bay, tá? Mas então é só quando vocês baixarem, vocês colocarem aí em Windenburg que dá certo. Bom, então já fiz essa parte da sala, sala de TV. Fiz uma lavanderia bem apertadinha aí, ó. Nessa parte aí que dá de frente à porta pra cozinha. Eu não sei pra onde eu vou agora, eu acho que eu vou pra sala de jantar, né, que ficou uma sala de jantar enorme e eu tive várias e várias dúvidas quanto à decoração, né, dessa sala de jantar, porque ficou bem grande, gente. Então, eu não queria colocar uma mesa de 50 lugares, sabe? Eu queria colocar uma mesa normal. Eu vou até trocar, vou substituir essa mesa aí. Não gostei. Ficou. Essa mesa do pacote grátis não é muito bonita.
Então eu tirei e vou usar das estações, se eu não me engano, que é uma mesa de madeira bem rústica que combinou um pouco com a decoração aí dessa parte do dessa sala de jantar, né? E aquela porta ali dá para a garagem, tá? Ó, vocês já perceberam, então acho que vocês já têm uma noção aí de onde que é cada coisa, né, na casa. Então eu ia até tirar um print da planta e esqueci. Estou lembrando agora, não estou dizendo, não é nem maldade, é porque eu esqueço mesmo. Que eu esqueço. Bom, então deixa eu ver. Eu ainda vou mudar alguma coisa na decoração, só não lembro o quê. Acho que é o papel de parede. Não me engano, é o papel de parede que vai ser mudado. Mas até que ficou bem preenchido. Eu coloquei uma árvore de Natal, coloquei também alguns presentes ali. E outra coisa, gente, eu só não coloquei aquela árvore de Natal para vocês mesmos colocarem os enfeites, porque vocês sabem, se você tem estações, vocês sabem que a gente dá para colocar os enfeites manualmente, né? Os nossos sims vão poder colocar. Só não coloquei porque ela fica muito vazia. Então, se vocês quiserem, é só vocês tirarem aquelas outras árvores de Natal que eu coloquei e colocar ela. E a família dos sims de vocês vão poder usar aí. Vão poder colocar os enfeites no Natal, né? Que é, eu acho que é no sábado, é no domingo de inverno. Não, é no. Não, domingo é o. É o Réveillon. Eu acho que é na sexta-feira. Sexta, quinta ou sexta de inverno. Tá, vocês sabem que a estação, assim, eu conto com os 7 dias, mas se vocês usam outros, assim, outros dias, né? Que tem 14 dias, 28 dias, aí vocês devem saber onde é mais ou menos o festival de inverno. Bom, gente, aí a cozinha tá nesse espaço aí, ia ser nesse espaço inteiro, mas vocês iam ver o tamanho da cozinha que ia ficar. Então eu resolvi reservar só esse espacinho aí pra cozinha. E essa parte aí de café da manhã ficou bem legal, gente. Eu não quis colocar banquinho nas bancadas, né? Então eu fiz esse espaço aí só pro café da manhã, que é onde tem essa mesa, que veio no Escapada Gourmet com esse sofá. E coloquei duas cadeiras do Rumo à Fama pra ficar assim, bem diferenciado, né? Enfim. Bom, então o primeiro andar. Não, não está completo, já ia dizer, está completo. Agora vamos para a garagem. Bom, na garagem, como eu falei, só vão ter aqueles três aparelhos de ginástica ali. Então ficou uma mini, mini, mini mesmo academia. Aí é um banheirinho que eu fiz bem simples, bem furreco, só ali para preencher aquele espaço. Aí já é o banheiro social do primeiro andar, né? Do andar térreo, como vocês gostam que eu fale. E aí é o lavabo. Tá bem pequeno mesmo, tudo bem pequeno. Deixa eu ver. Pronto, agora vamos pro segundo andar. Nessa parte aí desse hall aí do segundo andar, gente, eu não coloquei quase nada de decoração. Não achei que tinha muita necessidade, tá? Aí é o primeiro quarto. Gente, eu ouço muita reclamação dos meus quartos. Então, gente, é porque eu realmente eu faço o meu melhor, tá? Quanto aos quartos. Já nessa mansão, eu não foquei tanto em decoração de quarto. Tá? Eu só fiz os quartos mesmo, mas que eu achava que ia ficar ali e ficou. Então aí pode ser um quarto de criança, tá? Não sei. Isso aí vai depender do jogo de vocês. Esse banheiro aí, ele é um banheiro que dá tanto pro corredor, quanto pro quarto que eu acabei de fazer, quanto pro quarto que eu vou fazer ainda. Então tem três portas aí. Ele é um banheiro bem coletivo, né? Esse aí é o segundo quarto daí dessa parte. Vai ter um quarto só de brinquedos. E esse quarto só de brinquedos, não vai ter cama, não vai ter nada. É só de brinquedos. Então eu contei com ele quando eu falei os seis quartos, né? Então nessa parte aí vão ter quatro quartos nesse segundo andar. E no andar de cima vai ter mais dois quartos, tá? Que são justamente aqueles quartos que eu falei que eu não gravei. Só joguei os itens. Essa aí é a suíte principal, é o quarto principal da casa, tá? A suíte master. Então eu coloquei essas cores aí, branco com azul, porque eu acho muito bonito assim pra Suite Master. E também porque eu tava assistindo o canal de vendas de casa e tinha um quarto mais ou menos dessa cor. Que se vocês quiserem assistir é o Home Tour Vision, tá, gente? O nome do canal. Home Tour Vision. Ele é muito bom. Quem me indicou foi a Mel Castro. Ela mandou o link. E tipo, desde o dia que ela me mandou, eu viciei. Eu viciei, eu assisto todos os vídeos mesmo, e ele é um canal bem antigo, mas não tem tantos inscritos, eu não sei por quê, né? Ele é um canal assim mais pra imobiliário, alguma coisa assim. Tem preço da casa, às vezes tem a planta da casa, então é bem legal. Caso vocês queiram construir também, é no YouTube, é só vocês digitarem o nome que eu falei e vocês encontram, é o primeiro canal que aparece. Bom, então a suíte principal, o banheiro da suíte principal, todos feitos. Agora é
a sala de brinquedos que eu falei pra vocês, o quarto de brinquedos, né? Que nem tem tantos brinquedos. Coloquei uma TV, que dá pra fazer um cineminha também, né? Coloquei também um videogame pro divertimento e tal. Esse aí é o terceiro andar da casa, que aí eu nem mostrei direito. Quer dizer, ainda vou fazer. Pronto. Não deu pra ver nada, mas tem dois quartos lá, tá, gente? E aquilo que eu falei pra vocês, que tem karaokê, tem também um bar. Não é nada bonito, não é nada, assim, caprichoso. Então, vocês só vão ver mesmo na hora dos prints finais. A minha sobrinha tá gritando. Caso saia um grito, aí é ela brincando lá fora, tá? Bom, então agora eu tô só colocando aí mais alguns detalhes pra construção ficar um pouco mais bonita na parte dos fundos, né? Que eu não foquei tanto. Então, eu acho que já acabou, gente. Bom, gente, a construção já tá acabando. Eu espero que vocês tenham gostado dessa mansão. Vou fazer mais enquetes, tá? Fiquem ligados aí. Então, se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, não perca mais nenhum vídeo. E até a próxima construção.
Música.